Fala, galerinha! Bem, agora eu vou experimentar o caviar vermelho. Eu já experimentei o caviar preto, né? Gente, R$ 189, 100 gramas de caviar. E olha que aqui é só uns pedacinhos, tá? É uma pasta de alho com cebola e uns pedacinhos de nada de caviar vermelho. Vamos comer aqui com biscoito de Marilã. Abafem o caso, que pobre, né? Como coisa chique, ou morre de se cagar, da caganeira ou cai os dentes. E o pior, abafa o caso que eu posso ser sequestrado e roubar uma parte. Se a pessoa roubar uma parte do meu estômago para vender no mercado negro, gente, muito caro. E esse aqui só tem uns pedacinhos só da alvas do peixe, tá? Porque eu já comi do pretinho, né? Para mim era só preto. Sabia que tinha caviar vermelho, não. Então tem bastante aqui, tá? Eu tava até falando mal, mas tem bastante caviar aqui. Vamos lá. Pessoal, é gostoso, tá? Bem parecido com pretinho normal. Ele tem um gosto de fígado, assim, meio salgadinho. E o cremezinho que tem cebola, alho e maionese. É bem gostoso. Tá bom? Compre, gente. Você trabalha, compra. Já precisou você morrer e ir pro céu e os anjos perguntar: você já comeu caviar? Você vai cantar a música do Zeca Pagodinho? Nunca ouvi, só ouço falar. Compre, tá? Um pouquinho, 100 gramas. Se aperta, só para você saber que comeu uma coisa boa. Valeu? Show!